E aí, ó? Tá escrito alguma coisa aí? Ali, ó, Los Margaritas. É isso aqui, ó. Pera aí. Nesse ponto o GPS é bom, né? Hã? É muito rápido pra chegar. Muito rápido. É, ué. É, o centro fica muito longe do centro. Olha lá a vista que tem lá. Olha a vista que tem ali. Olha lá que deu. Ainda tá filmando.